Oi pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês viram aí, eu deixei a lição na escola e agora eu vou gravar aqui um vlog aí de limpeza, organização. Hoje eu vou fazer uma limpeza nos móveis ali da minha cozinha e organizar a casa aí. Então, tem bastante baguncinha aqui. Ver se você tava brincando. Eu também. Deixa tudo aí espalhado. A casa tá... tem bastante bagunça. Olha a situação da minha sala. A sala tá desse jeito. Isso porque é só uma, né? E já tá assim, ó. Então, pessoal, aí a cozinha aqui também, veio que lavar hoje, como eu já falei pra vocês, né? Eu vou dar uma faxina aqui, tirar as coisas, tirar o pó, limpar tudo aí. Então é isso, pessoal. Então, chega de falação e bora lá pro vídeo.
Limpo o armário aqui com veja.
pessoal, terminei de limpar o armário aqui, de tirar o pó. Agora eu vou vir aqui limpar a geladeira. Uso detergente de coco para lavar as coisas. Gosto de usar detergente de coco para lavar as coisas, para lavar o piso, quando eu vou lavar o banheiro, essas coisas. Agora eu vou dar uma limpada aqui na pia. Aí eu começo por aqui. Limpa a tomada, vai tirar o pó. Essa parte que eu também limpo, porque às vezes cai alguma sujeira de alimento quando a gente tá usando a pia, né? Aí eu limpo tudo. Sempre uma coisinha grudada.
Então, pessoal, ficou tudo limpinho, organizado. Aqui eu guardo meus produtos de limpeza. Ficou tudo limpinho. Agora eu vou passar aqui pro fogão. Eu vou fazer uma limpeza aqui no fogão. Empurrar aqui um pouquinho. Eu uso a fritadeira, então eu não frito nada no fogão, que sobe aquela gordura. Mas aí, a cada 15 dias, eu dou uma limpada aqui, que às vezes espirra alguma coisa de comida, né, quando a gente tá cozinhando. Mas aí também eu passo só um vejo. Um vejo já ajuda a limpar. Aí eu passo só nessa parte aqui, mais onde fica o fogão. Então, pessoal, terminei aí de tirar o pó, limpar os móveis aqui da cozinha. Agora eu vou dar uma tiradinha de pó aqui na janela, na porta. Eu vou usar álcool perfumado para limpar a janela, as portas. Aí eu vou começar por essa janela aqui.
pessoal, já lavei a louça e agora eu vou dar uma organizada naqueles brinquedos e dar uma limpada aqui no chão. Então, pessoal, já organizei aqui o brinquedo, já limpei tudo, terminei aí a minha organização, limpeza do dia de hoje, tudo limpinho, organizado. Então, pessoal, vou finalizar o vídeo aí para vocês. Então, gravei um pouquinho aí do meu dia, da minha rotina aí diária de limpeza da casa, de organização. Espero que vocês tenham gostado. Deixa bastante like, se inscreva aqui no canal se você gostar desse conteúdo. E é isso, pessoal. Um beijão e até mais!